Olha, eu sigo aqui no pavilhão da piscicultura, na 10ª Rondônia Rural Show. Agora eu vou conversar, bater um papo com o Erlan Lopes. Ele que é gestor do projeto Manejo Sustentável de Crocodilianos, ou seja, de jacarés. O tema é esse, é falar sobre jacaré, inclusive com degustação daqui a pouco. Primeiro, Erlan, falando da iniciativa, de como surgiu esse projeto. Então, o jacaré, ele já é um animal muito exótico na região. Na reserva extrativista do Lago do Cunhã, ele começou em 2006, quando começou muitos ataques de animais e tudo. A gente viu que era possível fazer um estudo de censo populacional do animal para a gente começar a fazer o manejo sustentável, em 2006. Depois de 2006, a gente começou toda essa cadeia de estudos. Em 2011, se consolidou o primeiro abate. 2011, hoje 2023, então deu certo, né? Deu muito certo. Hoje nós temos o controle populacional da espécie, totalmente controlado. O órgão gestor é o ICMBio, que é um órgão determinado pelo Ministério do Meio Ambiente. E a cooperativa que faz toda a operação é a Coop Cunhã. É uma cooperativa de cunho social que divide o lucro de todo esse processamento com os comunitários, os extrativistas. Ok. Hoje no estado de Rondônia, quais áreas que precisam desse tipo de projeto? Apenas na área onde vocês atuam? Olha, nós temos... Essa área é a aquicultura. É uma área que é um pouco... É pouco abrangida, né? Nós não temos legislação específica para manejo do jacaré, mas a gente tem a legislação específica para pescado. Então, o Ministério da Agricultura e Pecuária, ele entende que o processamento do manejo do jacaré também abrange o pescado. A gente está enquadrando toda a parte estrutural do projeto para pescado, para poder enquadrar também o jacaré. Fala para mim dessa degustação, como que é a carne do jacaré? Então, nós temos hoje a degustação da carne do jacaré aqui no estande da piscicultura. Está sendo muito esperado. Hoje a gente vai ter a presença daqui a pouco do governador do estado de Rondônia aqui também. Ele vai degustar, né? O vice-governador são grandes parceiros da gente. Nós tivemos a visita do governador e do vice do estado de Rondônia na reserva. São pessoas que estão fomentando mesmo essa cadeia produtiva da reserva, de fato mesmo. Então vai estar concorrida a degustação? Muito concorrida, é uma delícia. A proteína do jacaré é uma proteína que tem 90% mais... A carne do jacaré, ela tem 90% mais proteínas do que a carne do boi. Eu sei que eu vou arranjar encrenca passando essa informação, mas tem 90% mais proteína do que a carne do boi. E tem pelo menos 15% menos gordura do que a carne do boi e do frango. Ou seja, é uma carne saudável.